Qualquer coisa, Pia, se esse comando ficar muito para baixo, que eu tô pensando, é só aumentar as varetinhas aqui, ó. Mas não vai ficar. Não, porque o hidráulico é aqui baixinho, ó. Então aqui vai ficar bom. Ó, aqui no vídeo lá você falou de colocar aqui, ó. Não tem jeito lá, não me faça essa loucura. Mas Não, não ia ficar ruim também. eu acho que não, meu. Não, só ia ficar estranho de Ia ficar olhar assim, feio. ia ficar, mas ia ser funcional. Então teve gente que não gostou. Não, não, não. Ah, não é que não gostou, é opinião, né, cara? Cada um É. tem, né? Isso que é bom daí, ajuda. Quebrar na primeira. Que tal, broquinho do piano, né? Chave, dois parafusos agora. Se você quiser pegar a chave e ir apertando aqui, né? Que é as emendas. Dá pra ser, né? Faça alguma coisa. Acho que parafusar embaixo primeiro, né? Depois ergue isso aí, né? 17 passou. É. Parafusa. Você vai parafusar aqui primeiro, né? Sim, aham. Tudo. Aí você daí já põe pronto. Sim. Só que agora, qual que é qual, vou precisar de ajuda. Esse é o pressão. O curto é pressão. Precisa muito aperto nisso ou não, Bruno? Ah, tem que apertar aí. Oi? Só que vai precisar de duas chaves aqui. Ah, mangueira coxa depois. Esse aqui vai ficar para depois. Isso
Essas mangueiras tudo do mesmo tamanho, galera. Não tem perigo de colocar errado, não. Boa tarde. Os parafusos? Tá louca? Já instalei tudo o comando aqui já, cara. Agora você me aparece. O que que tá acontecendo com o meu mecânico? Não foi fácil. Tá bom, né? Já chegando... conseguiu apertar tudo certo? Cara, eu acho que tá tudo apertado. Só que eu tenho medo de apertar muito forte esse negócio aqui e estourar. Aperta. Não, mas se estoura. Tá apertado. Vou colocar e ver agora. Se vazada, eu deixo o mecânico apertado. Eu vou ter que puxar as mangueiras lá e você guiar. Ah, você vai furar primeiro? Só passar uma bagunça. Posso puxar aqui, ó? Ou você vai coisar mais? Mangueirinha. Calma aí que faltou uma aqui, ó. Opa. Aqui. Deu boa? Deu, só. Cara, vai dar na medida aqui, cara. Aí.
Meia dezona no gás. Eu fico curioso, cara, como que funciona esse negócio? Se é tipo um registro que aumenta a quantidade de gás ou diminui? Eu posso ir mexendo aqui ou não dá, Bruno? Oficina movimentada, Bruno. Tá vendo? É a minha divulgação lá, hein, cara. É, tem mão. Você viu? É, a mão de obra vai ser bem deduzida no valor da divulgação. É mesmo? Tem mão de obra? É. Hã? 5 conta? Que 5 conta? 5 real ou não? 5 real eu pago. Tá louco, né? E eu tenho uma caixinha de cerveja. Colocar pra nós. Pra gelar pra nós tomar. Fala, senhores! Boa tarde! Animadinho? Animado? Animado é o sobrenome, né? Exatamente. Daí o bicho velho. Fala, senhor. Aí assim, né, cara? Daqui a pouco nós liga ele pra vocês ouvir o ronco do bruto. Nossa. E aí, filho? Bom? Você cromadão, né, cara? Pois é, né? Não é fácil, não, velho. Bem chateado, né, cara? Tem que ter uma máquina de solda. Não, faz de bicho, né? Uma cabeça, né? Mais ou menos. Nossa, olha então, o senhor bom, né, mano? Tranquilo? É, né? Domingão até meia-noite, tá sorrando. Domingo, né? Depois que você saiu, sem parar. Não é fácil, não, mas vai. Vamos passar domingo inteiro, então. Eu vou apanhar a caixinha pra gelar a lata, né? Não, eu vou ir embora. Não, mano, até você não encontrar a calça, não. Será que a gente é... É perto de uns 500 cavalos agora? Olha, comigo em cima, talvez? Ah, não, com certeza. Não, mas sabe Deus quanto que vai ser de força que vai ter, né? Não vai montar muito, não. Não, mudar um pouco vai, mas daí o certo era mexer com bomba injetora e... É, porque tudo força, né? Tudo força, e daí, por enquanto, vamos manter o originalzinho. Falar português bem claro, isso aí tá sendo só pra ser uma graça, só. Só pra fazer barulho? Só pra fazer uma graça, só pra ficar bonito. Não, você não força muito, né? Já vejo o seu Zico trabalhar. É? Deus o livre, cara. Mas tá pronto, na verdade, né? Tá ficando de respeito. Já dá pra encerrar o vídeo por hoje, pois já tá pronto? Não, mas não tem que fazer o teste. Ah, tem que fazer o teste. Então. Claro. Aproveitar bem os canalzinhos e pagar, porque eu vou fazer um vídeo do canalzinho. Precisa pagar nada não, tá louco? Hoje que é não, não, uma gelada, a gelada compensa. Hoje, meu, você trouxe o drone? Trouxe. Hoje que é o dia de fazer um videozão aqui que tá tudo. O sol, né? Hoje, né? Cheio de maquinário, caminhão e coisa lá. Esse aqui, o dia eu vim aqui, acho que foi o primeiro dia que eu vim que trouxe com o drone. Viu? Vai na mangueira ali em cima, deixa eu ver o tio trabalhar. E o tio dele trabalhando com o trator, assim, de repente ele só... Olhou pra cima e uma enxada na mão, assim. Abaixou, pegou uma pedra e eu... Tchau, tchau. Vai embora. Eu mandei ele aí. Você derrubava o dono, mas não conseguiu. É, não tem coragem, né? É, agora é só apertar as mangueiras aqui. Faz aqui, Joel. Acho que vai ter que dar uma mãozinha aqui. Por quê?
Ah, você já quer fixar a plataforma? É. Carma lá então. Aí temos que erguer. Deixa eu só colocar mais esse aqui pra não perder. Ó. Como é que é, Padu? Véio, tentado. Complicou, né, Pia? Pra cá. Tem que erguer pra cá. Aí, deporta, hein? Deporta. Pode deportar, né? Aqui que tem que ser o lugar aqui. Ai, meu dedo! Ai, ai! Mas não vai baixar. Carmen, eu acho que minha... Vê se consegue passar lá por baixo. Não vai. Vamos passar os parafusos? É, melhor mesmo. Os parafusos de baixo pra cima. Será que você vai conseguir lá? Né? Arma lá que o parafuso agora escapou. Ah! Maravilha, caiu. Decontar a coisa, não é fácil. Cuidado, você tá bom. Pega, deixa, põe. Sabe cortar isso. Segura aí, Bruno. Aqui vai dar pra erguer agora. Vai ser o outro. O outro caiu. Caiu? Acho que caiu no chão. Se não caiu dentro da lá, da coisa lá de óleo, eu não duvido é nada. Vamos tirar e vamos colocar os parafusos por baixo. Então, olha lá, ó. Não, agora você não consegue colocar? Não, pegar os parafusos por baixo e soldar, senão vai ficar vindo. Ah, tá. Não, dá melhor ainda. Tá, segura. Como é que vai tirar agora? Não, aí mesmo. Eu acho que é os contrários, Bruno. Tem que... Não, não, eu digo essa parte pra baixo primeiro. E daí você erga o comando daí. Aí. Será que vai passar? É, não, como que nós tiramos isso aí agora? Não, vai ter que dar um jeito. Deixa eu tentar fazer o seguinte aqui. Ai, ó, quase. Ai, o dedo se foi mal. Como é que tá se... Ah, pegou na mangueira ali, ó. Nossa, chegou a descascar a mangueira. Ah, mas um pouco danado. Deu boas. Aí depois vem o aceleradorzão de pé. Ai.
Aqui essas mangueiras não vai atrapalhar, não vai bater em nada. Qualquer coisa depois eu amarro aqui em cima elas, ó. Aí fica bom. Bom, agora eu tenho que apertar o meu aqui, né? Não apertei. Eu não sei se aquele de trás não tem colocado. Daí a veia da rosca, ó. Eu acho. Se virem. Vou colocar no colano, tá? E as porcas, ó. As porcas, não sei, né? Aqui, ó. Caiu no pano. Não sai ainda, né? Não, né? E a mangueira não consegui achar do mesmo tamanho. Aí me falaram que eu vou ter que comprar um U, né? Um L aqui. E daí um cano e daí outra mangueira saindo de lá. Uma emenda, né? Uma emenda de ferro. É. Bom, galera, basicamente instalado, só que aquela, né, não tá bem fixo, galera, porque como a gente vai, né, reformar o trator, a gente vai ter que tirar tudo de novo. Então, só pra ter uma base, como que ficou o banco. Como eu falei, ele vai mais pra frente. É, vai ter o acelerador de pé. Diga. Aí, aqui o comandão, ó. Só que eu acho que, bom, acho que colocar o outro parafuso ali vai segurar, né. Vai colocar outro parafuso, acho que o negócio estiver fixado. Achou um parafuso aonde? Não, uma porca tava no pano ali, mas não tem a outra. Não, e não adianta, né? Depois vai ter que desmontar mesmo, Bruno? Aí aqui o... Olha, mas ficou no capricho. Vai a... Mas não é nem pra desmontar aqui. Mas pra reformar tem que tirar a plataforma, tirar os tanques? Mas nós tiramos aqui. É, também dá. E aqui, você já vai furar ou o que vamos fazer aqui? Pois é, o que eu pensei, qualquer coisa faz uma mão francesa no paralama, né? Daí fica firme. Ou aqui, ó. Olha que eu prendi essas mangueiras aqui também. Aqui, cortei com isso. É? Vamos ver aí como é que vai ficar então. É só trazer a furadeira. Mais em cima? Mais em cima não vai, é aí mesmo. Por quê? Pega a mangueira aqui, ó, na plataforma. Como assim? Aqui, ó, pega a mangueira não, aqui. No buraco de cima. Tem dois buracos. Ah, não, tem que ser nos dois, né? Não aguenta. Puta massa. É isso que eu ia falar. Será que é boa a broca? Eu pensei em colocar um aqui, mas não vai. Não vai. É cara, mas é boa, né, Pia? Nossa senhora. 2 kg de massa e 1 de metal. Tem que achar agora 2 parafusos. Ai, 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 cara. O orçamento depois do Bruno vai lá, Joel, mão de obra, foi tanto e tanto de parafuso. Limpou meus parafusos. Original, esse trator fala que tem 92 CV. Será que chegou no incêndio? Porque, Pia, sabe o que que me espantou? Ah. É saber que eu trabalhei com esse trator no subsolador, 5 haste, tá, beleza. E eu tava vendo um vídeo, deu com 7630, cara, no subsolador, o bicho velho
urrando também, cara. Deu o quê? O meu trator quase se comparou no 7630. Então tá louco de bom, cara. Deus do céu. E esse aqui? Tá bom. O parafusinho curtinho assim não dá? Ó. Fino. Não é preciso ser tão grosso lá? É bom, né, João? Lá vai forçar, você vai ver, vai entortar aqui, ó. É, porque as mangueiras, tudo forçando ali, né? Se não dá em um, dá no outro. Aqui eu tenho um feito. Gostei da chavinha Allen cortada ali. Aqui, ó. Eu cortei com o seu dela a porquinha 13. Na ponta, na reta. Uhum. Vai melejar um pouco de óleo por causa do... Ó. Por causa daquele negócio lá que estourou, né? Mas... Não dá nada. Quer ver se não vai usar óleo lá, né? Pois é, também tem isso, né? Foi? Já tá trabalhando. Vai ter que só mudar lá, Bruno. Ele tá no hidráulico agora. Vai ter que puxar o negócio pra... Pegar pra lá e empurrar pra cá. Mas não tá vazando. Maravilha. Aqui, ó. Ah. Aqui você consegue? Acho que sim. Não. Não dá tamanho. Vamos engatar. Coisou? Beleza. Tem algum segredo aqui, será? Força mesmo. Não. E quando ele vem de perto. Ele vem de perto. É o famoso novo, né? Só que pra cá não vem igual o outro. Hidráulico.
Opa, é o de cá. Ah lá, Brunão! Traz o pistão aqui pra câmera pegar. Claro, não é aquela mil velocidade, né? Mas... Pressão dá?